Oi, amor, presta atenção. Qual foi aí a leitura? Ei, silêncio. Oi, tia, boa tarde. Boa tarde, Nicolas. E daqui a pouquinho vamos começar a leitura do livro, tá? Tá bom, tia. Vamos lá, filhos. Não. Posso começar lendo, tia?
Vamos lá, meus filhos. Aí as meninas. Ô, tia. Oi, Nicolas. No final da aula, eu posso te contar uma charada? Pode. Tá bom. Os costumes dos imigrantes. E aí, eu vou pedir que Yasmin Fernandes pediu para ler. Yasmin, Mimia. Oi. Deixa a Mila apresentar aqui para você começar a leitura. Não, ela pediu. Júlia também pediu. Você vai ler, tá, Júlia? Tá, mas não, porque você vai ler o Buriquita. E ó. Os costumes dos imigrantes. Vai, Yasmin. Tá bom. Observe a ilustração e conheça uma tradição trazida ao Brasil pelo imigrante Avranham, Ben Avram, em 1959. 1959. Esse é um doce de massa folhada e na Lugoslávia vende na padaria. Lá vende assim: bandeja agradece, grande e corta pedaços. Vende por pedaço, com queijo, com cereja, com maçã ou com ovos. Muito bem. Aí tá aqui. Qual foi a tradição que Abraham trouxe com ele para o Brasil? Qual foi, gente? Foi o doce, gente, não foi? Ah, ele trouxe um doce típico do seu país, a buriquita. Isso. Agora aqui embaixo, os imigrantes que vieram ao Brasil. Quem pediu o que falei? Vem, Mayara. Você acredita que eu ia te chamar? Vai, Mayara, continua para mim ficar em casa. Eu ia falar com você em casa. Vem. Davi. Depois, Davi, você lê. Por muitos brasileiros. O prato contém arroz, legumes, carnes ou fruto do mar. É uma delícia, né? Tia, eu posso ler? Lê aqui essa parte da macarronada. Tá. A macarronada é uma comida típica italiana, feita com massa de trigo cozida e acompanhada de molhos. Ela é bastante consumida no Brasil. Muito bem, meu anjo. Vem, vem, Natália. Lê aqui a esfirra. Vai, Natália. Alto, você. Árabe. Árabes. Como
sushi? Pode, Dayana. É muito comum encontrarmos no Brasil restaurantes especializados na culinária japonesa. O sushi feito com arroz, legumes e algas é um dos pratos mais conhecidos. Muito bem, Nicole. Vem cá, Nicole. As festas dos imigrantes. Tá bom, vem, Carol. A festa da uva, Carol. Homenageia. Nosso patrocinador. Sofia Tavares. Devagar. Raíssa Moura. Observe o gráfico a seguir. Temos aqui nomes de imigrantes que chegaram ao Brasil e seus países de origem. Nos anos de 1872 a 1929. Temos aí alemães. 65 mil. Espanhóis. 584 mil. Italianos. 1.489.000. Meu Deus! Japoneses, 86 mil. Portugueses, 1.796.000. E outros, 666 mil. Tia, italianos tem muito! Muita gente, né? É. Metade da população brasileira é italiana, quer ver? Por isso que falam que Brasil é coração de mãe. Dá sempre um. Cabe sempre mais um. Né? É. O gráfico traz informações sobre os imigrantes que vieram ao Brasil em qual época? 1872 a 1929. Mas já nem deu tempo de falar ela. É. Não deu. Eu só consegui falar o 29. Qual é o país de origem da maior parte dos imigrantes nesse período? Circule de vermelho. Italiano. Se eu não tenho vermelho, então eu circulei com rosa escuro, tá bom? Aí você pode escrever vermelho, tá? Tá.
quantas pessoas desse país vieram ao Brasil nesse período? 1.439.000. 1.439.000. Mil. Entre os países que aparecem no gráfico, qual deles é o lugar de origem do menor número de imigrantes? Japoneses. Vamos circular de azul. Quantas pessoas desse país vieram ao Brasil nesse período? 86. Mil. Ô, professora, da Itália e depois vem o Au. Au, depois vem o quê? De Au. Tia Mila. Brasil. Tia Mila. Aí. Ah, tá. Tia. Tia Mila, posso te falar uma coisa? Pode. No recreio, como eu e uma pessoa da sala, várias pessoas da sala de aula temos celular, eu e Diana, a gente se ligou pelo Zap e fez essa pesquisa da página 279. E já terminamos. Então você e Diana podem falar sobre essa questão. Podem? Tá bom, tia. Se prepara aí, 2 minutos. Tá bom. Parabéns, gostei. Trabalho em grupo à distância. Desse aqui isso não dá. Dá seu caderno para a Camila dar uma olhada? Não, espera, já bora voltar. Ô, tia Milo, devendo o livro é só até a página 279? Sim. Ah, tá.
noite eu vou no banheiro. Olha, meu amor, vem cá, por favor. Essa atividade aqui corrigimos em aula, você não colocou as respostas. Olha, corrigimos em aula, ó. Depois vamos ver isso, tá, amor? Ela pediu. Ela pediu pra mim. Com certeza, podem criar um texto sim. Não, aí Julia pediu, depois de Julia, depois de ajudar você. Vai, Nicole, vai. Mais coisa para fazer? Tem, eu estou esperando Maria Clara e Diana dar um show aí. Deus me mostrou. Tia, daqui a pouquinho a gente já dá, porque a Diana está terminando de fazer o texto ali. E eu vou escrever uma coisa. Quando estiverem prontas, avisa aqui. Não, tá bom. Também. Então, acabou, acabou. Olha só, eu autorizei a conversa. Que isso, 4 anos? Oi. Não, sem falar. Não, você tinha...
Maria Clara e Diana já podem começar. Vou perguntar ela aqui. Sim, a gente já está pronta para ler, que ela terminou de escrever. Tia, vai ser assim, ó. Eu vou ler o que eu pesquisei, porque a gente dividiu as perguntas do livro. E depois ela vai ler, tá? Tá. Pesquisa da página 279, feita por Diana, Rosário e Maria Clara. Entre os anos de 1870 e 1930, calcula-se que cerca de 4 milhões de imigrantes chegaram ao Brasil. A vida dessas pessoas alterou diversos aspectos da vida cotidiana da população brasileira e ampliou ainda mais a diversidade cultural do nosso país. O país que eu e minha amiga Diana Rosário escolhemos foi a Espanha. A Espanha, país europeu da Península Ibérica, tem 17 regiões autônomas com geografia e cultura diversas. Madrid, a capital, abriga o Palácio Real e o Museu do Prado. Obras erigidas por mestres europeus. Segóvia tem um castelo medieval, Albazar, e um aqueduto romano intacto. A capital da Catalunha, Barcelona, apresenta monumentos modernistas de Antoni Gaudí, como a Igreja da Sagrada Família. A imigração espanhola foi impulsionada por fatores demográficos e por questões decorrentes da manutenção de uma estrutura fundiária arcária até 1900. Cerca de 2.3% da população espanhola se ocupava direta ou indiretamente com as atividades agrárias. As tradições mantidas pelos espanhóis no Brasil são, por exemplo, a dança, a culinária e as festas. Como os espanhóis se estabeleceram principalmente no setor de restaurantes, eles trouxeram bastante de suas culinárias para culinárias como os vinhos, massas e azeites e o churro. Aí, tia, eu não escrevi, mas eu vou falar por que que a gente escolheu o país. Foi porque espanhol, o país da Espanha. Primeiramente que o pai de Diana mora perto da Espanha. Aí a gente foi e escolheu esse daí. O pai de Diana, um dos motivos. O segundo motivo, porque o meu sonho é de ir lá um dia. E também porque lá é um país muito bonito e tem várias comidas típicas, como já diz o texto, que eles trouxeram para Aracá, que ficaram aqui até hoje. Maria, você sabia que minha amiga tem descendente da Espanha? Que legal. Aí, tia Diana vai até falar um pouco da comida de lá. Vai, Diana. Então, tia, a gente escolheu 4 perguntas. Duas perguntas foram minhas e 2 perguntas foram de Maria. Então, vamos falar as 2 perguntas. Pesquisa da página 279, feita por Diana e Maria Clara. Primeira pergunta. Em quais regiões do Brasil os espanhóis passaram a viver? No período colonial, particularmente durante a União, espanhóis estabeleceram-se no Brasil, principalmente em São Paulo. Também foi significativo
significativa a presença de indivíduos de origem na zona São Reis do sul do Brasil no período colonial. Segunda pergunta. Quais as comidas típicas os espanhóis trouxeram ao Brasil? Então, tia, foi essa daqui. A paella é um prato de origem espanhola apreciada por muitos brasileiros. O prato contém arroz, legumes, carnes. Diana, cala a boca, pega a saída do áudio, por favor. Do mar. Então, tia, eu tô. Dá para ouvir agora? Tá, tia. Então, eu vou falar o porquê a gente escolhe, tipo, um pouquinho do país espanhol, é da Espanha. A Espanha, país europeu da Península Ibérica, tem 17 regiões autônomas, com geografia e cultura diversas. Madrid, a capital, abriga o Palácio Real e o Museu do Prado. Obras dirigidas por mestres europeus, Segóvia tem um castelo medieval ao Alcázar e um aqueduto romano intacto. A capital da Catalunha, Barcelona, apresenta monumentos modernistas de Antoni Gaudí, como a Igreja da Sagrada Família. E, gente, porque eu escolhi a Espanha, porque meu pai fala a língua espanhol, assim, meu pai já foi de lá, entendeu, tia? Aí eu gosto muito de falar sobre essas coisas assim, tá bom? Espero que você tenha gostado. Seu pai é espanhol? É. Legal. Tia, eu ainda não fiz, mas amanhã posso ler a minha? Sobrar um tempinho, sim. Vocês sabem que quinta-feira é corrido, né? É. Bem corrido. Deixa eu perguntar uma coisa pra vocês. Vocês estão estudando tabuada? Sim. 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 Sim, tia. Vou tomar a tabuada amanhã. Tia. Oi. Você sabia que de matemática, que eu fiz de TV de casa quando eu acabei tudo, eu fiz de 1 até 300? Legal. Nicolas. Oi, tia. Por que você não veio hoje? Tia, é porque eu tô cheio de manchas vermelhas no meu corpo. Ah, é? É. Então tá, se cuida, tá? Já foi ao médico? Tá bom. Oi, tia. Já foi no médico? Sim, duas vezes. O médico falou o quê? Ah, tem que falar com a minha mãe que eu já esqueci. Ah, então tá. Se cuida, tá? Tá. Me fala no zap mais tarde. Tá. Gente, Manu hoje está assistindo aula ao céu, no céu, ar livre. Igual o Bia, umas vezes ela... Manu!
Que coisa linda! Não é montagem, não. É verdade. Yasmin de câmera fechada. Diana. Que coisa feia. Tia Mila, Sofia Cardoso. Fala, Guilherme. eu só tô com a câmera desligada porque meu celular tá carregando, tá? Tá bom. Diana. Juliana, que tristeza. Imagine você se a Mila desligasse a câmera e ficasse assim, ó, vamos fazer um teste. E aí, Ei, tia, liguei. fizeram tudo. Vocês em nenhum momento iam me ver, é bom? Juliana, Ai, sua câmera tá preta. eu vou ficar. É ruim, né? Dar aula assim, ó. Vocês só ficam escutando minha voz. É bom ou ruim? É ruim. Ruim. É ruim, então. A mesma coisa que a Mila acha também. Eu tô aqui olhando pro computador cheio de bonequinho. Tô aqui, sei o que lá. Mas a criança mesmo, a aluna, não tô vendo. É porque você queria fazer bagunça, né? Sim, eu tô. Gigi, Tinha. Tinha. ficava quietinha, só aqui olhando assim, ó. Você fazia ginástica, jazz. Fala, Juliana. Linda. Gente, eu tô aqui. Fala, Juliana. Tia, Pode começar. você sabe que bicho é esse aqui? Isso é uma lata de verdade? Não, é uma É um pelúcia. tatu. É de verdade? Não, Não, né, tia, tia? ela falou que é de pelúcia. Ah, é de pelúcia. Ah, nem fosse um hamster. Caraca, um hamster mutante. Parece mais uma ratazana. Criança. E eu Ô tio, preciso. posso contar minha charada agora? Pode. Ó, de dia tem quatro pernas e de noite tem seis pernas. Já sei. Acertou! Calma. Calma de solteiro, né? É. Depende de Tia. quantos vão começar no cama. Tia, posso ler uma? Posso falar uma que eu escrevi até? Pode, Maria. O que um bom navegador faz quando o barco afunda? Fala de novo. Eu acho que eu já sei. O que um bom navegador faz quando o barco afunda? Eu acho que eu já sei, hein? Vou autorizar começar? Posso falar o que é? Pode. Eu acho que é nada. Isso. O que um bom navegador faz quando o barco afunda? Nada. Nada de nadar, né? É, nadar. Tia, posso contar a E minha? a pessoa pensa que é nada. Tá, e a graça? Tia, posso contar a minha? Posso? Me pegar agora, hein? Tia, o que é que é que corre pela casa? Corre pela casa? Vento. Não. Não sei. Posso falar? O que é o que é que corre pela casa? Fala, Raíssa. O corredor. É, pô, engraçada essa. Tá
Aí, tia, vai anotando pra você fazer isso. Gostei. Ela chegou nessa casa quando? Meus filhos, vamos acabar por aqui. Até amanhã, vocês. Tchau, até amanhã. Tchau, tia. Até amanhã. Tchau, tia. Tchau, tia. Um beijo. Tchau, tia. Tchau, tia. Tchau. Tchau, tia. Tchau, gente. Até amanhã. Tchau, tia Mila. Tchau, gente. Até amanhã. Tchau. Tchau. Ai, que fofinha! Tchau. Tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau, até amanhã. Para de gritar. Tchau, tia Milo. Tchau, meu amor.